Bom, vamos lá, bom dia, gente. Mais um vídeo aqui pro canal Cláudio VG Moto Filmador, aqui a bordo da Factor K1 da Yamaha. Bom, o vídeo de hoje é em resposta a uma pergunta que eu recebi. Aliás, não foi bem uma pergunta, né? Foi um comentário que fizeram num vídeo atrás aí. Agora eu tô até numerando os vídeos para quando alguém fizer uma pergunta, um comentário, e depois eu quiser gravar algo sobre aquilo, eu dar o número do vídeo como referência. Mas esse eu ainda não tinha numerado, não tenho o número aqui para passar para vocês. Mas enfim, eu tenho essa Factor K1 da Yamaha e tenho também uma Twist 250 da Honda. E todo mundo que acompanha o canal veio fazendo filmes, né? Fazendo gravações com as duas motos. E eu recebi um comentário que foi o seguinte. O camarada disse assim, eu não lembro o nome dele agora. Poxa, você tendo uma moto 250 e uma 125, você ainda roda com as duas. E ele disse, eu se tivesse... Ele tem uma 150. Ele falou, eu se tivesse uma 150 e uma 250, eu venderia a 150 na hora. Ficaria só com a 250. Que ele disse que o desejo dele era subir de cilindrada. Então ele acha que se ele tivesse as duas motos, ele venderia a de menor potência e ficaria com a de maior potência. E assim, comentário, né, falando sobre o que ele comentou, no meu caso, eu acho que a gente tem que considerar vários fatores entre essas duas motos. Economia de combustível, economia na hora de fazer a manutenção, preço das peças, facilidade de encontrar as peças, leveza, né, o peso da moto, agilidade no trânsito, era entre outros milhões de coisas, como posição de pilotagem, conforto, são muitos itens que devem ser considerados. E eu considero todos esses, certo? Por isso eu tenho as duas motos e eu uso cada uma para aquilo que mais me parecer necessário, legal, aquela moto. Mas digamos que fosse como ele falou, e eu tivesse que vender uma das duas motos, eu tenho uma 125 e uma 250, ele disse que ele tem uma 150, se tivesse uma 250, ele venderia 150 sem dúvida, e rodaria só com a 250. Se eu tivesse que vender uma das duas motos agora, eu tenho as duas, graças a Deus, mas tem que vender uma. É lógico que eu teria que fazer todas essas considerações para saber qual vender. E eu pensei sobre o assunto, a respeito do comentário dele. Então vou só citar algumas comparações. Por exemplo, economia. A Factor faz 40 a 42 km por litro. Aí você vai dizer, por que essa diferença, 40 a 42? Porque eu rodo em uso misto. Todo dia eu rodo estrada e cidade, ruas da cidade. Nós sabemos que o consumo é diferente da estrada para o consumo nas ruas da cidade, onde o trânsito é mais pesado. Você para toda hora em sinal, usa mais marchas baixas. E na estrada você consegue normalmente colocar uma quinta, né, e ir embora. Ou no caso da Twist, uma sexta. Então, tem dia que eu rodo mais na cidade e menos na estrada. E tem dia que eu rodo mais na estrada e menos na cidade. Daí a diferença. Eu já fiz essa medida várias vezes e dá essa diferença. 40 a 42 km por litro. A Twist faz em torno de 23 km por litro. Ou seja, a Factor praticamente faz o dobro. E você pode pensar assim, poxa, mas o desempenho, meu amigo, para quem roda com a moto todo dia mesmo, e roda sempre muitos quilômetros, já que eu moro numa cidade e cada dia eu trabalho numa cidade diferente, que é para onde a empresa me manda,
essa questão da economia faz uma diferença muito grande, tá? Isso aí pode significar, entre rodar com a Twister e a Facto no final do mês, pode significar uma diferença de R$ 400, tá? A menos fazendo com a Factor e R$ 400 a mais fazendo com a Twister. Eu fiz as contas e fiz um levantamento da minha média, né, que eu rodo, e aí eu vi essa diferença. Mas tudo bem, não é só isso. Peso. A Twister é uma moto muito pesada. É uma moto excelente, tá? Mas é uma moto muito mais pesada. E é lógico, por mais potência que ela tem, as peças dela são mais brutas. Ela é muito mais pesada. A Factor é uma moto levinha, gostosa de pilotar no trânsito, nas ruas da cidade, nos corredores, muito fácil de manobrar. Ela, apesar de ser carburada, assim como a Twister também é, a Factor ela tem sensores no carburador que mostram o posicionamento da borboleta e tal, o que dá uma resposta muito grande. Ela não é uma moto de injeção, mas ela tem uma resposta perfeita às acelerações, tá? Graças a esses sensores no carburador que a Factor tem. Cara, considerando muitas outras coisas, por exemplo, posição de pilotagem. Eu já fiz várias viagens com a Factor e já fiz várias viagens com a Speed 150 da Dafra que eu tinha, fiz várias viagens com a Titan que eu tive, né, com uma fã da Honda que eu tive também. E vou ser sincero a você, de todas as motos, a que me apresentou menos cansaço, menos estresse, né, muscular, foi com a Factor. Por incrível que pareça, essa moto ela tem uma posição de pilotagem, pelo menos para mim, cara. Estou falando para mim, não sei para outra pessoa. Ela tem uma posição de pilotagem na qual eu tenho muito conforto. Eu fico montado nela, praticamente ereto, né, ao sentar, e meu braço fica levemente dobrado. Ele fica um pouco dobrado, o que me gera menos, muito menos dores nas costas e na coluna, né, nos braços. E você fala, olha, quem roda muitos quilômetros por dia, quem faz viagem de 400 quilômetros ida, 400 quilômetros volta, como eu faço também, meu amigo, isso faz diferença pra caramba, tá? Pensa que não, mas eu quando viajo com a Factor, eu chego lá muito mais inteiro, apenas aquele cansaço normal de quem pilotou 400 quilômetros numa estrada. E com as outras motos, com a Twist ou com a Titan, por exemplo, olha, com a Speed eu sentia muitas dores. Por quê? Porque ela tinha uma posição de pilotagem péssima. Eu trabalhava com o braço esticado, como eu trabalho na Twister, né? Você imagina, olha aqui, se você olhar aqui, não sei se dá para pegar, meu braço está levemente curvado. Mas se eu esticar assim, ó, como na Twist, como era na Speed, você estica o braço e fica um pouco curvado para frente, você acaba jogando o seu peso sobre o braço e isso vai te dar uma fadiga muscular, tá? Muito grande, vai te dar mais dores no braço, nas costas, tudo isso após horas de pilotagem. É para quem pega a moto só para ir ali e voltar, não sabe o que que é isso, tá? Mas para quem realmente anda com uma moto bastante, como eu ando todo dia, o ano inteiro, muitos quilômetros, sabe que isso faz a diferença, tá? Então a Factor ela me dá essa posição de pilotagem super confortável. Aliás, essa moto para mim foi uma grata surpresa, tá? Quando eu comprei, eu ia comprar uma outra moto da Honda. Depois pensei até em comprar uma Fazer 150 e acabei comprando a Factor. E vou te contar uma coisa. Eu estou muito satisfeito com a moto. Eu, cara, amo essa moto, sou apaixonado por ela, tá? Ela me atende satisfatoriamente em tudo. Aí você vai falar assim, poxa, mas ela é um modelo K1, modelo K1 tem freio a tambor. Cara, não está me dizendo nada. Eu tenho moto desde o final dos anos 70, né, início dos anos 80, e as motos não tinham freio a disco, as motos não tinham marcador de combustível, entendeu? As motos não tinham partida elétrica, era assim. Simples como essa K1. Partida no pedal, não tem freio a disco, não tem marcador de combustível. Mas, cara, tem tudo que eu preciso. E eu tô acostumado com motos assim, bem simples e até gosto. É uma questão minha, cara, um motoqueiro da antiga e tal. Entendeu? Então, é uma moto que me atende muito bem. Então,
Outros fatores também a ser considerado, mas senão o vídeo fica muito grande. Se eu tivesse, falando a respeito do comentário do rapaz, eu posso ter as duas, eu pretendo ficar com as duas. Mas se eu tiver que vender uma das duas motos, fazendo todas as considerações, hoje, com certeza eu venderia a Twist e ficaria com a Factor, que me atende muito melhor em todas as necessidades e considerando esses fatores e muitos outros que eu já falei. Tá bom? Só um toque, né? Cada um pode ter até opiniões diferentes, mas essa é a minha. Fiquem todos com Deus. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.